responsible. Welcome and enjoy yourself. Vai, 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 vai
Capricha, Cardoso, capricha no passo, Cardoso. Thank you.
aqui, falta aqui. Thank you.
Não deixa fazer! Isso!
Danilo. Já ganhaste, Pio. Vai! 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 V
lá, viu? Viu? É canto, Solano. Bora. Acompanha. Nossa. Meu! Vamos lá, chão. Thank you.
então. Eu já fiz duas assistências, calma, papá. No relógio é uma grade mínima. Anda,
anda, Pio, anda, Pio. Ganharam, tudo bem, mas tipo, um jogo todo a provocar, hein?